armed and armored. Good for you. I could have used that ordnance a few weeks ago. I'm Ryder, the human pathfinder. Lieutenant Harper, we're looking for the Asari Ark. So am I. Watching the skies every day, praying they survived the Ket. At least you and these others made it out. Only just. Our clothes were still smoldering. What happened? The Ket chased our Ark across the cluster. But these weren't their regular soldiers. They were hunters. Elite killers. Being hunted by an elite anything isn't fun. What were they after? I don't know. I'm a junior. I just do what they tell me. A bridge officer, Sarissa something, gave the evacuation order. Hundreds of people, all trying to flee. It was... Where could we look for the Ark? We lost track. But they launched a ship to help evacuees, and her crew would know. You'd have to find her. Follow the transponder, maybe. Our Tempest is designed to find needles in haystacks. We'll handle this. The ship's called the Paraphona. I'll give you her transponder codes and last flight plan. Thank you. It's good to see the Ket aren't the only ones winning. E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Bavos novamente com mais um vídeo aqui de Mass Effect Andromeda! Dessa vez eu tô aí na missão de fidelidade da Korra, que é encontrar a Arca Asari, tá? Pra quem não sabe, a Korra é uma Asari, ou não, ou é, ou... Vocês vão entender, gente. Durante essa missão de fidelidade, provavelmente vocês vão entender, beleza, gente? Então a gente tem que ir lá pra Vold, pra encontrar o sinal da Paraphona, que é a Arca Asari. Vamos lá. Approaching the LZ. Bota o capacete, meu filho. Bota o capacete. É, cadê? Tem uma caixa. Cadê o trenzinho aqui? Aqui. Só ir reto. Cadê eu? Tô ali mesmo. Sul. I'm detecting below normal temperatures. Ok, vamos correr para pegar nossos bens. Dá pra ficar quentinho aqui não? Dá. Gente. Menos 52 graus, velho. Tá só um pouquinho frio, tá? Só um pouquinho frio. O planeta que eu gosto. Opa! Life support levels critical. Please seek safety. There's not. Life support at 100%. I'm reading a severe temperature drop.
I'm reading a normal temperature range, Pathfinder. Life support restored. Good. You're in the clear. An impressive surveillance system. Extreme cold is detected, Pathfinder. The ambient temperature is normal. Vou dar uma pausinha aqui pra pegar uma Nômade, né? Porque o trem aqui tá frio e é longe pra cacete, velho. Só pra vocês terem uma noção. Ó a distância, eu já andei pra caramba aqui já. Será que dá pra descer aqui? Acho que dá, hein? Aí, deu pra descer, que beleza. This is the source of the periphernous signal. Oh god. Then there's Ked on site. Let's clear them out. Vamos limpar tudo aqui. Vamos passar por cima. Joga pro alto. Enquanto tiver gás ali, a gente joga pro alto. Se tiver morrendo, a gente vai lá e desce. Eu sou desses, né? Como eu tô sem munição porque tá foda, então vou ter que ir na mão mesmo. Ai. Sai fora. Uma ideia de na mão. Vamos ver que tem um carinha ali. Cadê o cara? Uxi. Uxi, toma. Ó, munição, que beleza, velho. Nem acredito que eu tô com munição. Toma! Toma você, cadê? Tem mais um aqui, ó. Tá ali, sacadinho. Sem vergonha. Sem vergonhice. Boa, agora vamos pegar esse negocinho aqui que eu tô quase morrendo, quase morrendo. Ah tá, tem que escanear. Beleza. Vamos pegar as primeiras informações aqui. Fona, all right. What's left of her? Definitely Ket weapons fire. This wasn't just a crash. The Ket pulverized the ship. No survivors. Without the crew, we've lost our best lead to the Asari Ark. But this is stupid. If they want Asari for exaltation, why not take the crew alive? It's like they saw the Perifona itself as a threat. But it's no match for a Ket cruiser. When you're ready for payback, we got something. Looks like a flight recorder. It's in bad shape. But let's see what... Final log. If the Ark ever finds this, we failed. Couldn't draw them off. The data copy's lost. The decimation's too cunning. Forgive us. We tried... The decimation. Hedaria mentioned specialized Ket hunters. Maybe that's them. Any way we could use that or the flight recorder to find the Ark? If the nav record survived, we could trace the Perifona's flight path. Might lead us to them. I can't assist. I'll take a look when we get back. Still lots to do. Boa. Recorde de cifras de somar enquanto o transportador despressiona. Era um deles que eu precisava de encontrar só? Opa, tá frio, tá frio, tá frio. Tá frio, pera aí, cadê? Tá aqui.
Life support levels are critically low. Corre, corre. Pega aqui. Tá pegando foguinho. É bom que esquenta. Gente, esse vídeo aqui eu não sei se vai ficar muito grande. Eu vou ver se eu quero ver o que eu faço aqui. Vamos brincar mais um pouquinho aí, vamos? Esse planetinho aqui. O que tem mais pra brincar aqui, vamos? Será que eu vou arrumar mais uma missão pra nós? Espera aí. Vamos fazer assim então, gente. A gente vai. A gente encontrou os dados da Sari, que foi muito bom. Quer dizer que eles estão vivos ainda. Agora a gente vai só montar um posto avançado aqui pra poder deixar o trem filé. Bora lá. Tá um pouquinho longe aí, mas eu vou. Vamos de fast forward agora, vamos? Só pra variar um pouquinho. Vamos de fast forward lá. E pegando fogo. Varredura bem sucedida. Montar assentamento void requer 40% de viabilidade mínima, viabilidade 22%. Ah, sério? Ah. Então vamos pros pontos lá mesmo. Vai ser o jeito. Vamos pros dots lá. Já sei o que eu vou fazer! Eu vou ativar esses monolitos lindos, maravilhosos. Que é a melhor coisa que eu faço pra poder restaurar ali. Eu falei que o vídeo seria disso, então o vídeo vai ser disso. Aqui como é rapidinho ativar esses monolitos aí, então é só... só aguardar. Gente, quando for esses monolitos assim, o que eu vou fazer? Eu vou mostrar só um flash aí de onde estão os pontos que a gente precisa. E... opa, tem aqui, beleza. Achei alguma coisa. E vou mostrar como é que é a solução da paradinha lá, beleza, gente? Só pra ficar registrado aí pra vocês. Agora o trem tá maior, gente. Agora o trem tá ficando cabuloso, velho. E eu tô começando a gostar desse trem. Vamos lá, gente. Vamos lá que agora a gente vai decifrar esse trem. Pera aí que eu vou ter que demorar um tempinho a mais pra descobrir isso aqui. Eu acho que tá certo. Se não tiver certo, caramba, velho, que dificuldade. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Boa! Deu certo! Então, só dá pausa no vídeo aí que vocês vão saber como é que funciona essa paradinha daqui. Beleza, gente? Agora vamos pular lá pro próximo. Segundo monolito, hein? Correndinho. Chegando em grande estilo. Pra lá, um ali em cima. Cadê o outro? Tem mais algum? Não, vem pra cá, hein. Ah,
Esse foi fácil, né, gente? Agora vamos vir aqui pro... as paradinhas de novo. Mais um desse e mais um fast forward aí pra resolver essa chave pra vocês aí. Vamos lá. Gente, eu acho que é isso aqui, só pra tentar explicar pra vocês como é que funciona, como que eu consigo decifrar um pouco mais fácil isso aqui. Eu sempre dou nomes pros zero e os grifos, né? Por exemplo, aqui, ó, esse aqui eu chamei de 1, porque tem um quadradinho embaixo. Esse aqui é L, que parece um L. Um Y. Um pé, tipo, um parece um pé. E um O. Então você consegue, você vai falando os nomes e você vai acostumando até você conseguir decifrar. Espero que seja certo, porque isso aqui tá dando trabalho, viu? Então vamos lá. Aê, garoto! Sou bom nesse treino, sou? Nice work. Nice work. Agora vamos finalizar aí o vídeo, pegando mais um aqui, liberando talvez uma dungeon central aí desse planeta. Opa, então vamos lá. Opa, sou bom de roda demais, filho. Sou bom de roda demais, viu? Vou falar com você, viu? O bichinho tá... cadê? Opa, só 1,5 km, tá bom. Vou passar pela montanha, então vou passar por aqui. Aí, chegando no último monolito. Esse aqui já tem bastante coisinha, viu? Gelinho, tem bastante trem. Depois de... gente, eu fui passando em lugar por lugar aqui pra ir dando uma varredurazinha, né? Dando uma varredurazinha no local. E nossa senhora, velho. Já tem mais de 2 horas de vídeo aqui que eu tô gravando direto, né? Ai. Véi, 2 horas só pra chegar nos três nos monolitos aqui. Isso tá doido. Ah, pega ele aí, vai. Pega ele pra nós. Vamos varrer aqui, pegar tudo que tem aqui. Ok. Acho que você caiu, né, meu filho? Você tá botando fogo só pra ficar quentinho. Olha os negócios do monolito ali pra pegar. Já tá lá, já tá na visão. Já tá no campo de visão, já. Cadê o... não, hoje tá aqui. Beleza. Estacionei bem, hein? Vamos lá. Been alive forever. Never Opa. Seen anything quite like this. Yeah. Como é que eu entro na paradinha dos monolitos? This is beautiful. Ah, rapaz. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. Ah, tá bom demais, né? Eu acho que eu achei um aqui. Beleza, já achei um. Aí, garoto. Pegamos um. Um tá lá em cima. E outro tá... aqui. Tá do ladinho aqui, velho? Ou é esse aqui mesmo? Cadê? A gente pegou esse aqui, pegou não? I detect no additional glyphs in the area. Ok. Vamos lá agora. Deixa aqui do lado de fora. Estacionado bonitinho aqui, vamos pra lá pra dentro. Ai. E esse aqui vai ser
mas um daqueles que são um pouquinho mais complicados. Então fiquem ligados aí que nós resolve. Aqui é moleza, aqui é de primeira. Não tem nem corte na parada. Ah, isso aqui tá moleza, velho. Isso aqui tá moleza. Opa, desculpa. Vamos lá, então. O que que temos aqui? Só pra... Ó, temos um O. Isso aqui é um... Um O mais L. Pé. Um O mais L, pé. Vamos lá. Um O mais L, pé. Um. Aqui pode ser O. Mais L, pé. Aqui não pode ser pé, então aqui tem que ser O. Tem o pé aqui. Um O mais L, ao contrário, né? Não. Pé. Beleza. Aí aqui nós temos um. O O não pode ser aqui. O mais tem que ser aqui, então. L. Pé. L, pé. O mais L. L, pé. O mais L, pé. O mais tem que ser pé. E aqui o L. O mais L. L, pé. Um O mais L, pé. Um O mais L, pé. E chegamos no final de mais um aí. Espero que seja certo, gente. Essa aí foi até fácil, porque tinha muitos hieróglifos ali. Tinha muitos glifos, né? Então, fechamos essa parte aí. Agora é investigar a entrada do relicário, que provavelmente vai ser o nosso... No deserto. Ah, desse aqui já é de outro local. Beleza. Salão do Mundo investiga a entrada do relicário. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de avaliar. Se possível, deixe seu comentário aqui. Da próxima vez, próximo vídeo, a gente vai lá no relicário pra brincar um pouquinho lá, beleza? E se você gostou do canal, quer acompanhar os meus vídeos aí de Mass Effect Andromeda, deixa aqui nos comentários pra receber atualizações, beleza? E se inscreve no canal, claro. Nos comentários, canal aí, tá? Vocês entenderam. Beleza, então, gente. Valeu, falou e até o próximo vídeo.